É incontestável. Nenhum poder político é isento de críticas. Enquanto os homens forem humanos e o melhor dos mundos não for concretizado. Bom filho de Botuno Moreira, ele diz que lutou com a pátria, ele diz que lutou com a liberdade. Salve, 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 não chora futuro, já filhos amanhã. Salve, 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 mamã. Salve, salve. Mãe, irmãos, não saiba de mal para pior. És um guias. Não cai na tornoia, sabune riba, fia friba. Babia piloto, lante que pega. Boa noite, irmãos. E boa tarde, bom dia para aqueles que sabem outro bar. Como é que isso é assim? Ah, não é bem para pior de justiça de Guiné-Bissau, que toca com mim próprio e que toca com a empresa atimental onde eu ando a trabalhar, já há quantos anos? Na 2011, sim, vai trabalhar na Guiné, vai com a tua, vai com 12 portugueses para trabalhar. Não estamos a dizer que a atual CLC, a nós que fazer reparação de tanques, tudo para ter recebido gasolina, combustível de avião, e gasóleo, que essas, e fazer reparação total. No lugar a casa do senhor que é Fernando Gomes. Mas eu não falo de Fernando, e tem dos Fernando Gomes. Fernando Gomes, em caso de Sibona, já e eu de Fernando Gomes, que era ministro de infraestrutura, em caso de Sibona, já ali, Madrid, na Câmara ali. Esse Fernando Gomes, assim de PRS, ok? E mora lá no Luanda, porque tem luz, para que a gente vim fazer com o botão. Ok. O lugar se casa, não sala, não está pagando a renda, não estamos duas moradias. Traz a televisão. Não está pagando a renda, 1 milhão de francos CFA. O que é que vinha a acontecer? Não trabalhar, não sala não trabalhar e vim aqui ao tempo, punha tugas na volta para Lisboa. E fica lá a mim só. E fica lá e fala, olha ali, a mim tem que dar volta para Lisboa. Tem que dar volta para Lisboa e é coisa que está ali, na deixar ainda ali, tem que ir para papel com a empresa. Eu respondi falando assim como Fernando. Sim, por vender lá, não paga por vender nada, só empresa que tem que estar de si. E materiais que não compra na AS, ao pé de Calaboca. Não sei quem que consiga a AS e qualquer está vendendo móveis. Só móveis novos. Ok. Que coisa fica nesse carro? E fica um carro que Hyundai Santa Fé. E fica nesse carro um Nissan Terrano 2. A meu próprio que fica lá, deixar lá. Então, põe a vez, vim para em volta para vim buscar aqui materiais. E caceta de um carro. E tá uma casa e luga. Dos morrer e luga outro guinte dele com móveis dentro da casa. Outro móveis e leva para essa casa. Móveis que saem aqui com algo comprado. Com a empresa compra. Só. Primeiro viás. Então, a dura sul sai. Essa que até nem mentira. E gastado 4 milhões e 320. Porque tu gasvina bem.
outro não vai 2.850.000. Vai amigo Nelson, que está falando assim, sobrinho. Olha que o próprio dono de empresa bem compra que vai fazer próprio 4.860.000. Casa mobiliado completamente, anexo, tudo emitido, móveis novo. Móveis novo. Ok. Procurei a justiça. Vai judiciária, me de queixa. Olha o ministro, que está vai correr. Não está para pegar a polícia, já está fazendo mandado. Fala, não manda carta, não manda chamar. Que está para si. Faz uns 6 meses na Guiné-Bissau, se resolvi, tinha problema. 6 meses na Guiné-Bissau, com bem a conta de empresa, ali procuração, cá na conta mentida. Por desculpa, a bateria, ali procuração, cá na conta mentida. Dado tudo o poder de tratar de tudo o material que está na Guiné. E contentores, e máquinas, e geradores, mas tudo que for material que não leva lá. Tudo ali. Procuração que não conta mentira. Esse procuração é o primeiro gerente. E segundo gerente é ali. Dado poderes para me ter para me bendir, fica aqui, mas o que eu não faço aqui? Ali. Doutor Gabriel, se alma, lá no outro mundo, nunca não conta mentira, ele que arranja como advogado de empresa. Não soube que Gabriel vai vir. Não soube assim que não vai que o doutor Gabriel vai bem, vai bem. Dinheiro mandado não paga. Aquele caução de tribunal, caução, inclusive que está paga, para poder recuperar material. O último dinheiro que vim bem pedindo que me vai pagar, me preocupa lá na banco, na BAU. Vai pagar na BAU, que pedir como só para recuperar, só para imaginar. Material e como. Não tive renda ou não tive outra coisa. O que é que não vai a mim próprio que paga a renda de que casa? Na mão de que tal se sobrinho Nelson, 1 milhão de francos séfia. Levantar dinheiro, tem 10 mil euros que a empresa deixa na conta, que cartão multibanco levantou 1 milhão de francos séfia. Ali, não quero contar mentira. Paga a renda de que casa. Ok. Naqui 6 meses que eu ficar, a empresa fica chateada comigo, ela manda só dinheiro. É que fazia desconto de 6 meses, é que paga o meu salário 6 meses, dinheiro que tem na minha bolsa de mim, como fica na gasta. E graças a Dr. Gabriel, falecido Dr. Gabriel, assim como fica na baia, na baia. Estou com a gente vem cá para morrer. Não tem nenhum no parque, esse imóvel só que está na cor de Fernando, que o Fernando fica aqui até a osso e fácil de dizer. Justiça está na funciona de Guiné. Judiciário não está mandando, está bem. E está mandando esse sobrinho em conta para bem ter como. Eu não sei se sobrinho está bem. Vem cansa, não vai tribunal, nada. Tem de que tribunal. Ali, tribunal, tem esse papel para recuperar material. Chega entrega, me preocupa, entrega Fernando papel. Como é que faz papel? Nunca se fica a parte. Nunca se vê tendo onde é que não vai. Ok, que material que está lá e custa manga de dinheiro. E dinheiro que é dinheiro. Mas só que. Que é que massa em causa de material que não deixa na parque, lá na Dicol, que CLC. Não deixou lá dos contentores, cheio de material. Máquina de soldas garante de 380. 7 máquinas de soldas garante de 380. E máquinas pequeninas e retificadora, mas materiais completos. Não deixou 3 viaturas lá, e um trator e um grua. Móvel que tá custou 60 e tal mil euros. Empresa comprar, que como é que está com 600 e tal, empresa comprar 60 e tal mil euros, está lá. Material desaparece, você não vai me meter queixa no tribunal? Tribunal, que tem conhecimento de material, como é que sai na parque? Ninguém que se me explica. Me espanto que é que tem um hobby. Como Mário de Ascon. Mário de Ascon, lá de rotunda de aeroporto, tipo quem que não vai para Quinhamelo e para a vez. Que compra aqui material por 80 mil euros. Comprar tudo por 80 mil euros. Quem que vende lá em Cacibi? Ponto ao tribunal, tribunal Cacibi, e quer ser conhecimento. Que material que pode sair assim, ordem de tribunal. Como aqui sai lá? Ninguém Cacibi. Ninguém Cacibi, como aqui sai? Ninguém Cacibi explica. Mas parque de CLC tem guardas. Parque de CLC tem guarda. E tem seguranças que Mazo, que é um português que abre aqui a empresa.
Mais engraçado tudo, próprio carro de empresa que está fazendo transporte de babusca aqui trabalhadores, leva babusca de praça para ti ser para de cor. Fica nendo suma parvo, vai vas já escreva, nunca se vê, onde é que não emite, onde é que não sai. Mba olha com tataba. Tataba assim que vira, ajuda, me dá volta, esforça mesmo, tataba o está treinando dinheiro e dá. E faz isso tudo esforço e leva mba olha com o ministro saíro. Salvo ero, se encana contente, alagi. Alagi está fora hoje em dia. Tudo hora você não vai pegar o doutor Judez, esse cansinho, esse tarde. Alagi, se é possível. Está sendo longe, ok? Que lá e tu sumiu de coisa. Assim que não anda, que tá tava, que consegui resolver. Nada, mas nada. Leva um baú já com o ministro Saidum. Nada, mas nada. O Guna falou nada. Subi tribunal, me dá ninguém. Estou com que se vê que é que não faz. Liga, minha patrão. Um papel que é. Explicar ali, falando com uma. Uno que aqui falando. Tudo que é que não passa na Guiné. Não merece. Em caso que é como pode falar, o cara só vai falar mais, não tem que estar resolvido. Ok? Vai? E o irmão Garani falando com o que é que não faz? Vai operar o regime muda. Porque não está trabalhando aqui, não está fazendo nada, fica no subbase, vai escrever, vai. Com papeladas, meu irmão. E quando estou com o recorde um advogado de câmara que. Mário Fanda, ok? Não sai naquela, nunca consegui. Mais engraçado, próprio advogado disse que estava na que aqui coisas na parque, que Pinto Pereira vai assim dar papel que ele explicar tudo como que coisa cedo. Materiais ficando aqui, caula, não consegui como aqui materiais pude sair naqui, caula aqui que está na Aldrabice, que cedo é tal do Pinto Pereira, lele. Que filho de Pepe Pereira, lele. Engano com o tempo, tira esse carimbo. Que pôr nessa papelada. Afinal das contas, não vai na riba o próprio inimigo, nunca assim. Não, canto caro que botei nem, que geradores que eu obestava, aquilo que dá neles cabeça. Estava lá três geradores, que garante silencioso. Está lá duas cubas, compressor garante. Epa, aí fica manga de material. Manga de material, na mesma que fica. Manga de material. Só móveis que estão na cor de Fernando, o Fernando fica aqui, que lugar, casa, que material, que pude lugar na mesmo, mais valia a casa, coisas ficam lá, por um armazém, e fala, ali armazém, x, esse que gastaram, então esse que vou ter que pagar para botar um bom material. E cá faz aquilo, porque está interessado, que faz aquilo para ele, nunca se vê. Ali contrato com o facilo de casa, de arrendamento. Nunca não contentilha ali, né? Justiça de Guiné, que não funciona. Tudo lá no combate em papel, primeiro até me disse que é que pode chegar. Se não, não fazia cálculo com o material que está lá, que quer dizer? Tu que vim oferecer, pode dar no sopa, não ter aquilo, porque em casa interessa, não vai trabalhar na Guiné, a base de quinta de Galp, que Petromar, com a empresa árabe, com o próprio no. Ai, de coisa de Angola, Santo Tomé não. Santo Tomé não, mentira, pá. De Pantes, pá, para fogo. Santo Tomé, sim, Santo Tomé, isso mesmo. E não é pedido indemnização, já que não vai quem pega material, é fazer esse processo tudo, é falar, bom, Petromar tem que estar da boa, X e 3 milhões e 4 milhões de empresas, fala, nunca me sequer dinheiro. Que cá mesmo se só, vou recuperar, vou tornar no material de empresa. Porque manga de gente depois vai a fogo, boca, riba de que materiais de empresa. Que cá disse eles, que tuga vai para trabalhar para investir. Que cá conseguiu, se tuga não investe na Santo Tomé, aqui não trabalha, e me disse tudo o material, a mim próprio, na minha país, que não ajudamba. Ninguém quer fazer caso, é se bisotama. Como a que Mário, que cá me preocupa, como a que Mário das com, consegui comprar aqui material por 80 mil. E quem que vende lá? Quita também aqui material sujo e leva com o grupo. Nunca se vê. Que dos contentores que está lá. Está três viaturas. Uma viatura com Hyundai Santa Fe, não. Ou desculpa, a bateria. Está lá um Hyundai
contar da panel de chave lá na corinha irmão minha patrão pro liga e falou para pistar que caro caro já espanto mim olha caro pinta e pista caro com mangas que nunca pistar ele se tal de monteiro já espanto vai visão olha caro pinta caro e azul é pintar de cinzento e na cor e visão bula não dá por vacinar vai judiciário e mesma coisa só o que chama o nome de um dirigente um alguém que está na poder esqueça esqueça vou perder que material. Justiça de Guiné, que ela está morto. Está morto, está morto mesmo, nunca se pode ver que é tanto maldade, tempo na terra. Não chega lá, não trabalha, não meteu alguns filhos de Guiné, de trabalhar, ela ganhou 70 mil francos CFA, e tem essa comedoria de 5 mil francos CFA. A lupa fica aí, abre boca, arriba de que materiais. Que coisa estranha, tio. Próprio Fernando, papel que ele tudo colar de maneira. Porque ele é ministro, e cá não vai, cá não vai, para bater, ele passa então comigo, não, porque é ministro. Que está ali para a lei, não faz o que é ministro? Que é ministro? Mas que até lá com cafura, e curto com baú, já que chefe de Estado maior, não sinto explicar ele tudo, e fala, não, não manda que a eles, para tornar bom o material, porque coisa de bandidasco, a minha boca castanha aqui lá. Chefe de Estado maior, sim, tem papel que o doutor Gabriel que leva lá, advogado. Por coitado dessas voltas e fazer tudo o máximo que pude, fazer tudo o que pude. Mas só que barreira não tem. Barreira, está para pegar, está para pegar, boca sabe, dinheiro mandado, último dinheiro mandado, 10 mil euros. Banco BDU, BDU, com fila de casa escada, ok? Vai levantar aquele dinheiro, da doutora ele vai pagar processos, selos e que, nhanha que pode fora, tudo pagar. Tu agora fica revoltado com quem? Come. De que é que nunca se vê? E rapazinhos que trabalharam têm que dar sua indemnização, que trabalharam com jeans. Ao menos e cativo que 50 euros cada quem, ao menos e um dinheiro que trabalharam para resolver sem problema, porque lá é manga de dinheiro para eles. E que paga eles? E que material que está na cor de Fernando Gomes, que mora na Luanda? E que material que tiraram na parque de CLC, na Dicor, quem que tiraram lá, nunca se vi? Que é bem de Mário das com ele, 80 mil euros. 80 mil euros. E bem dito que é geradores, compressor, grua, estava aqui trator, está lá duas carinhas, que dos contentor só material de solda, máquinas de solda retificador, máquinas de solda pequenino, está aqui máquinas de solda, como é que está chamado? Máquina de pintura, que ela pronto no lugar, que de Abel, como é que desapaz, tudo bem. Tudo bem, justiça de Guiné e uma merda, vou desculpando, justiça de Guiné e uma merda que até funciona, mas entendi como é ganha, é tamo, tudo que é tamo. Bom, empresa fica por jogar, mas a mim que mais fica por jogar, que fica na Guiné 6 meses, empresa que acerta pôr dinheiro, empresa que acerta fazendo desconto, a mim na Guiné 6 meses. Na fim, minha volta para Portugal, como bem que está, estava, chegamos na baia que estava que paga um bilhete para arriba para Portugal. A gente pega o trabalho. A gente na manda boca ali, isso aí no trabalho, tirar a cruz, não fala que alguém como a mim. Que empresa na saída, dia que eu misse. Dia que eu misse que na saída, mancoia quem que pode tirar. Nem dono de empresa própria pode tirar. Nem se misse na baia que pode. Porque a mim consiga trabalho, não está trabalhando. Justiça de Guiné, mas todo o tempo, guitarra, Mário. Na conta de gente como é que compra aqui material e quem que vende lá. E tribunal que tem conhecimento, se a boca que tem conhecimento de material, que como é que anda isso aí na parque. Boca na landa para se para via, ou vou contar quem que, já que boba eu vou contar, fulano tal que comprar. Boba eu vou notificar que alguém para contar ou sabia, ou para mandar, vou mandar recuperar o material, surto, se eu vou pôr na boca quintal do tribunal, vou pôr na onde é que pode vir pôr. Mas boca por também pode show, porque Mário tem dinheiro, ele trabalha só com dinheiro, ele é só com dinheiro. Tu gata a minha caceta, mete-se dinheiro. Assim que não perde que material. Só móveis que fica na cor de Fernando e manga de dinheiro. Mas e manga de dinheiro. Que outro vendido 80 mil euros. 80 mil, só que grua, só que custa 70 e tal. Vai com geradores, sala compressor e cuba de areia. E máquinas de solda, retificadores, e mais e manga de materiais que sala, dos contentores de material. A mim próprio que fica aqui contentor que chave na parque de serviço, fica muito cadeado, não disse chave para a empresa, com comando de grua. Comando de grua, sala, eleva grua 5 lá. Como é que é levar? Não quer saber.
Nunca se vi como é que é levado e triste para coisas que não passam aqui, né? Vou ter desculpa e bateria. Na vira vou só imagem para vou nunca se vou não, lá na ecrã de televisão. Aquilo aí aqui, na casa de Fernando, onde é que não morava, né? Nunca se vou não, já. Se na casa de Fernando, de Luanda, Fernando lá na Luanda, que casa, esse tuas que vai aquela, nunca se vou não, já direito, porque bateria está fraco comigo, nunca se vou não, já. E na casa que nós tomamos duas moras dia, que no lugar nós estamos pagando 1 milhão de francos, séfia. E o material surdo que está lá, Fernando, fica aquela. Porque nunca se viu, está no poder. E não faz aqui que misse. A vó, quem que mava a lenha, é mava o fogo, mas não vai. Não quero falar nada. E a empresa, que é que o patrão falou só, como assim pode? Para continuar a lutar para que material. Não é como aí, cana de jeito, cana consigo. A única maneira como pode fazer é sim. E se Fernando está tendo vergonha na cara, que está mostrando como ele e Fernando próprio, pede devolve que material que ele ser. Porque cada vídeo renda um, amigo paga. Ele é que não sai lá. Amigo paga renda de que caça na mão de Nelson. 1 milhão de francos, se fia. E sim, né? Ali recebo. Ali recebo. É, amigo paga. Nunca digo nada lá. Mas nada, nada. Nada. Que na porta que a gente se. Nelson próprio ranjar, se próprio que sobrinho ranjar, trabalha lá. E ranjar trabalha com nós lá e não trabalha com nós lá. Para que querem fazer isso? Nunca se vê. Prejudicaram e a nós. E a minda, que fica ainda mais mal. Por quê? É o patrão que interessa, pronto, e ficar levado e ficar revoltado. Vou imaginar um alguém 6 meses na Guiné, 5 da manhã, a família é logo como é que eu não fazer. 6 meses como fazer na Guiné, nunca não recebi, nunca fazer nenhum tipo de desconto para a segurança social, nunca fazer nenhum tipo de desconto, nem que 6 meses como fazer na Guiné. Como fica nem a nena, também dinheiro à toa, nunca consigo resolver mais nada, mas nada, nada, nada. Doutor Gabriel faz tudo tipo de esforço que fazer. E que consiga. E um bom advogado, nunca tem mal de falar. Nunca tem. Nesse caso, já não está bem distinto. Lá que está almoçando, está jantando, quer almoçar, quer não vai, não me tem na cara. E nem me disse combustível, não subi bem, bem assim, que não dá volta comigo. Ele é bem deste chefe star maior que tem, que estava lá, António Ndiaye. António Ndiaye ofereceu comer ajuda. Mas nada, não vai ter com o ministro de Justiça, saído. Nada, doutor Gabriel vai para pegar o homem que estava ali. André, nada, nada, mas nada. O Tchagambil está ligado lá, já lá, já assim que lá, já está persona, está ficando papel do turbo de 10, boi de 10, nunca por mim, bem cai na mão, tá tava assim que nada se volta, vira, nada. E curi, não vai olhar com o senhor nome de saído, onde é que estou a utilizar para liberar, aqui tudo material, aqui caros com Fernando Gomes tendo nessa casa, para por entregar. Oh, não vale a pena, que lá em Bapago só dinheiro à toa. Caro, não comprar na Guiné própria, na mão de um despachante que tem papel de compra de carro, não tem ele. E outro, aqui Nissan Terano, não comprar na mão de Nino Bangura. Nino Bangura não comprar que é 2 milhões e 700 Singangana. Singangana, que outro Hyundai Santa Fé não comprar na mão de um despachante. Não tem essa fatura de tudo, papel de compra e venda de carro. Como é que o Fernando tem Báfica aqui que é caro? Na justiça ainda. A mim não é da penta contra ele, é na Vanessa, é na paciência que é caro. Caro que é de bom. Como que se viu, como é que compraram, onde é que compraram, onde é que dinheiro sai. Não está contra aqueles, é na subida, é na paciência que é caro. Outro ano não é caro, para na oficina lá no Coqueiro. Coqueiro, o antigo fábrica de chuma. Caro, um biás, ainda que é caro, Dana. É caro, vai para, né? Ele é caro, vai montar me canto, é caro. Ah, eles que te disseram, vai comprar, falou, ok. Deixa eu por vacinar, se uma coisa está na justiça. A mim convenci, vai a comer, não resolve. Nada. Que caro, prova engasse na cara, pegue isso. É só aí, vida lixo. Nelson vim em Portugal. Não é cinta. E entra e subia. Franco Manuel Zonsele. E cinta no escritório com a minha chefe. E ainda só para ter certeza. Que cara. Que vim para vir cinta. Que cal cara. Que vim para cinta. Mas uma minha chefe. E um alguém. Pronto. E fica só ele jubil. E jubil. E cinta. Até e cabelanta. E vai esse caminho. E também falei, que se vê que é bem fácil, cara, sem vergonha. Que me só passar vergonha para quem falou como e não abusar dele nessa terra. Como é que deixar, só é cinta, e cabe lanta, e vai esse caminho. Justiça de Guiné, que se tem onde que não vai que coisas. Tem onde que não vai que coisas. Que Mário, que aqui puder, que Mário tem de Ascom, que vai comprar aqui material por 80 mil euros. Tudo o material que está lá, para Bia.
quem que vendia? Tribunal, como é que tem conhecimento de que se material sai no parque, se me falar, mas material sai ali, tal, flan, tal, comprar. E que são de lanta, só? É tocadeiro, para baixo, para mandar prender material, para pôr, onde é que é na pôr? Mas que pede deixar, como é, porque outro compra, não deixar que é na fazer de encaixar a própria, encaixar e quer ser conhecimento. Que é a resposta que está aí. Se material sai, então pode ter responsabilidade, tudo ainda que estava lá. Como é que o material não sai, não? Como é que o material sai lá? Estranho, estranho. Liga alguém que tem assim, que assim, que como pode fazer? Que como pode fazer em Cacibi? Que como pode fazer em Cacibi? Gosto de Tuga, é acaba na vez na Santo Tomé. Guiné e homem, homem, gosta de Churi, Guiné-Bissau, e gosta de Churi, trabalha na Guitarra, mas como é periferia, e vai investir na Santo Tomé. Que como pode fazer? Nada. Que tanto o material, um dia, o equipa, epa, empresa, mais para o Puri, vai a falência, mais para a despesa de Guiné. O que não vai pegar com os anéis adiante, então, cala só. E vergonha, né? Com licença, e vergonha. Vergonha, o trono que eu trabalho, se não está recebido dia 1, então dia 5. Dia 5, é pá, então, dinheiro que eu conta até agora, é pá, prejuízo de dinheiro. Acabou ligando, está na direita, acabou ligando, tem paciência. Quem começa a estar ligando de porra na papia. Acabou ligando para o boi, está na direita, isso é coisa muito importante para mim que não é papia. Porque em cada vez bem sinta, outros na vivem de que se vê como é que chega lá. A vou na pagar brando por casa por casa como que vou na pagar brando casa que lá interessou casa sadrid emitir lá depósito de água eletrobomba não puxa corrente luz lá de zonas de televisão está pagado cada mês e cada mês não está pagar 50 mil francos serve casa emitir só mobílias novo quero não vai nem à toa tem na minha terra também é hoje a própria comprou não está falando se só tu que vai mas hoje em dia até para o configurar em terra. Que vai ele aqui responsável de que coisas tudo. Para não tentar fazer maldade. Vai ter cor Fernando, não tentar para pegar ele. Ele me só binde. Para binde. O que tem falando? Como que está nos Estados Unidos da América. E fala homem para homem assim. Família, 1 milhão de francos. Você fez depois. Homem, no momento que tem vai sair de viagem. Fernando, bira já não come. Que coisa conta ele na cara. Em bira já não come. Mas para quê? O que ganha com isso? Que move já só enfia e reventar, bom, pronto, e purifica aquela e não usar, ninguém quer falar nada. Mas na pera, tem dia que vai tribunal, é dinheiro que é para depositar lá na banco BCAO, é dinheiro tribunal, ou é na punha na calabouço, mas é na torna, é dinheiro. É dinheiro, é na torna, etc. Passa, é dinheiro que é para pagar os merda de processo, tudo é na torna, que agora é na punha na calabouço, mas é na torna, é dinheiro. A mim não cata medo nada. A mim não é alguém que cata medo nada. Mas não cata por ninguém. Mas não cata medo nada. Ou como fala, não fazem coisa, não está fazendo. Fernando, e começa, mas não é por lugar. Que material que sai na parque, sei lá, responsável, quem que te fala? É se hora de fazer favor, entrega dela. Porque o tribunal não baila. Na tigela, no papel deles, como é que material é nessa ela? Explica. Na baila. Se não morre, na baila. Na baila. É por entender, ganhar, é fazer ser malandriz, ser outra vez, fazer o que quer, não fazer o que quer. Só põe outra vez. Carinha azul, carinha aí azul, não tinha um olho carinha pintado de cinzento. Que carinha amigo tem, Daniel? Carinha pintado de cinzento. Carinha pintado de cinzento, esse é esse carinha de empresa. E tá com o Bissau Bambarinca. Bissau Bambarinca, sim, Bissau Bambarinca. Não vê que carinha? Onde é que para na chapa? Para, é assim a carinha. Tem nem ponto de carinha pintado. Vai polícia judiciária. Está antigo caso solteiro. E não antigo caso solteiro. Chega lá. Vai ganhar o salário para baixinho que tem. Vira um papel da altura, da área, justo de altura. Isso é bom, não manda fazer, que. Nada, é fiquei na rola. Assim que é na rola. E muito triste, muito triste. Assim que a mãe abre o contentor, na Santa Luzia, na entrada de na estrada para o Lubang, abre o lado. Mostra o nome de Alcinda, Lugang Contentor. E abre o contentor, não espanto. Luiz Aníbal, que só emite carreiro e fica. Emite só carreiro e fica. Vai justiça, vai queixa, que a porra vem da contentor. O que é que vem a acontecer? Primeiro, na trabalha, é da treinha vivida lá, é para não utilizar na separaca. Justiça não fala em pera, advogado não fala em pera. Não espanto, o chefe também vai para ter advogado, não é assim da advogado, ele diz não bruto, ele garaça, não sei se é todo. Ela chama para ele que vale pena, esse bora goza não ganha paciência. Nha advogado, que quem tem problema que ele é sinta, não bruta de garaça, tipo não fazendo de parvo. Justiça, que terra nada com a sala. E uma vergonha, pai, uma vergonha. Estou voltado a fazer justiça com o próprio irmão. Mas justiça eu faço com o próprio irmão. Estou voltado a fazer ela mesmo. Mas com o profissional, pronto.
a não só cooperar. Mas, Guiné, por conta do dia que a gente chega lá, na baia que dinheiro que a gente possa na torre, é que põe na cofre, se é outro lado, é na tirá-la. Porque põe na pan depositar, depois vai mandar tirar material, se não é que está, né? É que fazer caso. Então, é processo de tudo. Tudo, cada um papelar, assim, cada um. Mas, cada um, por coração, ali, tudo, entende? Recibos e AAS, AAS, lá na polícia, o Pilar do Calaboca, ali, né? Essa é a fatura. AAS. Quem não consegue AAS, está assim como é, quando vem de móveis. Nunca não contém dele. Fica ali na Guiné, vai escrever. Dinheiro vira acaba. Tô com só a sapato, bro, porque nunca nem falei, gás. Só nem dá para os mentirosos, bandidos em berra, na Guiné, na falou, não resolve, cara, não dá até só sentir o material que custa lá, para purificar, para beneficiar de que material custa lá. Mas, não vai só diante que caminho. Diante que caminho. Nunca caminho ser atrás. Fernando, por entender como é ganho. Cada hora que não vai pegar o tuga, não, ah, que é que vou fazer na Guiné? Bom, tudo que é que vou passar na Guiné, vou merecer. E por quê? Não merece no mão, não vou aparecer na Guiné, aquilo é que me fala. Nunca tem ninguém que eu pode falar, fica só uma menina, base, vamos falar se está bom, a menina volta para a Guiné. Mas o que é que eu pode fazer? Sempre um alguém cantava para ver que ele está bem. Não sinto mais, vim dar a volta, não sinto no papel, fala, é para eu não tenho que fazer uma esforça mais, por nós só para levar o máximo para trabalhar na Guiné. Porque tu gás que vai e gosta para casa e gosta, é mistério para lá para trabalhar. É mistério para lá mesmo para trabalhar. Mas o que eu vou fazer? Que tanto maldade e tudo era problema. Ou me acaba para desistir e vai investir na Santo Tomé. Que gosta mesmo de investir na Santo Tomé. É o meio conta, né? E país que mais me preferir trabalhar nele, e Guiné-Bissau. E Guiné-Bissau. Olha que grua, né? Se vão olhar. Grua é esse. Vou desculpar a bateria. Para cá ninguém liga, porque isso não é direto. Grua e yes. Grua e yes. Se bom olhar. E grua móvel, esse grua móvel dá o comando. 80 mil euros, e vem tudo o material social. Ok. Bom, muito obrigado. Boa desculpa. Bom, muito obrigado. Ok. A vida.